falando. Agora o senhor Clodaldo prestará algumas homenagens às autoridades aqui presentes. Prefeito Bolso será o primeiro homenageado neste momento. Prefeito Bolso, recebendo o carinho da Escola Francisco Sá, através do senhor Clodoaldo, que há 45 anos presta brilhante serviço à pátria, à nossa comunidade pentecostense. Em todos os desfiles cívicos, ele se faz presente. Os nossos sinceros agradecimentos, em nome da Prefeitura Municipal de Pentecoste e do Prefeito Bolso. Olha isso aí. Aí, gente.
Regi, presidente da educação. Muita honra. Recebe o carinho também do senhor Clodoaldo, nosso secretário de educação, senhor Regis Gomes. Pra cima. Próxima homenagem. Podemos continuar. Major Adrianísio, que representa a segurança pública municipal, recebendo o carinho da Escola Francisco Sá, através do senhor Clodoaldo. O desfile cívico 2017. Recebe o carinho também da Escola Francisco Sá, o nosso vice-prefeito Vicente Silva. Não, é porque eu quero... Recebe o carinho também a secretária da Cultura, senhora Sulamita Silva. Sinta-se abraçado, Sulamita, pela Escola Francisco Sá, em nome da Prefeitura Municipal de Pentecoste, administração do nosso prefeito Bolso Barbosa. Pedro da Câmara de Vereadores, Pedro. Pedro Cardoso, presidente da Câmara Municipal de Vereadores, também recebe o carinho da Escola Francisco Sá. O pastor Evangelho, da igreja Evangelho. Bem, o pastor está sendo homenageado aqui. Abraço. Professora Maria Laís de Barbosa Guimarães, ex-secretária de Educação. Eu vou lá pro Daremos continuidade ao nosso desfile cívico 2017, apresentação da Escola Francisco Sá. Pedimos à comunidade que deixe os espaços da pista reservado somente para os estudantes e professores, para que possam desenvolver o seu desfile. Gostaríamos de pedir com atenção, com carinho, com cuidado, que permaneçam em seus locais, ok?
nome da Prefeitura Municipal de Pentecoste, os nossos sinceros agradecimentos ao senhor Clodoaldo pelos 45 anos de serviços prestados à comunidade do nosso desfile cívico.